Oi, meus amores do meu canal, voltei com vocês com uma dica, negas, maravilhosa. Vamos lá. Então, a gente dá uma limpeza, a gente vai fazer duas máscaras, uma mel com açúcar e a outra café com leite. Uma combinação, ó, supimba. Vamos lá. Então, você vem, limpa o rosto, bem limpinho, tá? Como eu já dei uma limpada no rosto, assim, da horinha bacana, legal. Você vai fazer o quê, gente? Você vai pegar açúcar, açúcar, 2 colheres de açúcar. Vai colocar 2 colheres no pote, no potinho aqui de açúcar. E vocês vão acrescentar mel, ó. Vai acrescentar mel, gente, que é uma maravilha. Aí vocês acrescentam no potinho, vocês vão mexer até ficar assim, ó, dessa forma, entendeu? O mel você vai colocando até você vendo que ficou assim, ó, ó, bem pastoso, tá? Aí o que que vocês vão fazer? Vocês vão pegar aqui, sabe? Vai fazer uma melequeira maravilhosamente, sabe? Perfeitamente, que eu vou botar até esse negócio aqui pra não ficar caindo. Ah, vai cair, deixa cair, vai. Aí vocês vão pegar, ó. Fazer assim, ó. Com a mão mesmo, ó. Ó, e vai esfoliando, ó. Vendo? Esfoliando na pele. É, cuida pro cabelo não fazer cagada no cabelo, né? Assim como eu tô fazendo, né, gente? Ó, ó que mara. Isso é bom demais, gente. Cheiro, é uma delícia. Esfoliar bem no nariz. Ó. Ui! Esfoliar bem no nariz. Gente, como eu coloquei 2 colheres de açúcar, ficou bastante, tá vendo? Deu bastante. Então, coloca menos açúcar, uma colher, entendeu? Uma colher acho que já dá o suficiente, porque isso aqui rende. Isso rende que é uma maravilha, gente. Minha gata chamando os filhotes. Chamando os filhotes, gente. Ó, aí você pega aqui, ó. Vamos passar aqui, ó. Vendo? Assim no meio, ó. Isso aqui dá uma agonia. Mas dá uma agonia, uma melequeira, gente. Aí vai fazendo aqui, ó, tá vendo? Ó. Eita. Eita, com o cabelo foi pro saco. Eu fazendo cagada. Ai, ai, ai. Tentei achar a faixinha pra colocar no cabelo, mas eu não achei a faixinha, gente. Eu não achei. Aí, ó. A gente vai fazendo assim, ó. Ó. Tá vendo, ó? Vai esfoliando, ó. Tá vendo? Ó que mara. Ó. Maravilhoso. Gente, vocês vão ver como que vai ficar a pele. Mara. Maravigold. Prontinho. Fez isso. Fica 10 minutinhos, gente. Vou ficar 10 minutinhos com a máscara. E já volto para mostrar o resultado para vocês. Meus amores, voltei. Olha o resultado, gente. Olha isso. Gente, minha pele tá macia, macia. Macia, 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 macia. Tá uma maravilha. Eu indico. Façam, gente, faça. Resultadinho da pele, ó. Maravilhoso. Agora, vamos para segunda máscara. Só lembrando, gente, fica 10 minutinhos com a máscara. Com fazer esfoliando, sabe? Esfoliando assim, aí você deixa
descansar 10 minutinhos. Agora vamos com pó de café. Nós vamos pegar, ó, gente, ó, esse negocinho aqui de medidor de café, entendeu? Eu vou pegar, eu vou colocar dois coisinhas desse, que eu sou exagerada. Sou exagerada. Leite, ó. Isso aqui é só um pouquinho, gente, tá? Mas, ó, gelado, de preferência geladinho. Ó, aí você vai jogar aqui, olhando mesmo, sabe? Ó. Tá bom, tá ótimo, maravilhoso. Deixa eu pegar um pincelzinho. Vou pegar essa espátula, gente, ó. Espátula. Aí você vai mexendo, ó. Ó, vocês vão mexendo, tá vendo, ó? Vai mexendo, vai mexendo, vai mexendo. Até ficar uma pastinha maravilhosa que já tá ficando, ó. Ó, que top, gente. Ó, tá vendo? Tô mexendo, mexendo. Vou colocar mais um pouquinho, tá, gente? Só mais um pouquinho. A olho mesmo. Até formando uma pastinha doida aqui, ó. Eu já mostro pra vocês como que ela tem que ficar. Entendeu? Já mostro. Café com leite. Combina, né? Café com leite. Ó, aí você vai... Eu vou jogar mais um pouquinho só. Assim, ó. Pra ficar bem molhadinha, gente. Ó, mas tá ficando, ó. Tá vendo? Baixinho, ó. Tá ficando. Gente, ó. Ignora isso aqui na minha pasta, porque é cera, tá? Não sai. Não quer sair de jeito nenhum essa cera daqui. Ó. Fica mais um pouquinho pra ficar bem molhadinha, sabe? Ó. Você pode fazer coisa que nem gente de casa, gente. E a pele fica, ó. Ó, tá até brilhando, ó. Vocês estão. Se der pra vocês ver aí no vídeo, ó. Tá brilhando minha pele, gente. Tá maravilhoso. Isso aqui é uma hidratação perfeita. Ótima, ótima, ótima. É dica. Dica, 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 dica. Ó, gente, ó. Fiz. Ó, como que ficou. Esse é o resultado, ó. Tá vendo, ó? Ó. Resultado. Agora, vamos passar. Vou passar com a mão mesmo, gente. Vou passar com a mão mesmo. Vai fazer a melequeira. Danada. Eita. Eita. Que maravilha isso aqui, ó. Nossa, fora esse jeito que eu tô fazendo. A sujeira que faz no chão. Vocês não têm ideia. Passar ali no nariz. Meu Deus. Ó, tá ficando legal. Gente, isso rende demais. Acho que eu botei muito café. Porque isso rendeu. Nossa, não sabia que ia render tanto assim, não. Olha, gente. Que espetáculo. E a sujeira no chão. O que eu tô fazendo, vocês não têm nem noção. Passar bastante. Olha, gente, que maravilha. Maravilhoso. Tô linda. Tô maravilhosamente linda. Vou passar aqui nas pálpebras também, ó.
dá nem pra ver meu olho. Mas é assim mesmo, gente. Gente, olha o tanto que rendeu. Olha o tanto que sobrou. Meu Deus, aqui dá pra colocar mais. Mas dá pra fazer mais uns três rostos. Olha lá. Gente, olha a bagunceira. Olha a sujeira, a sujeira. A mão fica naquele estado. E é isso aí, gente. Ó, passei. Só lembrando, novamente. Eu coloquei dois medidorzinhos de café. Só que vocês viram que renderam muito. Rendeu muito, gente. Muito. Então põe um medidorzinho de café ou uma colherzinha de café. E você vai fazendo, vai colocando leite até misturando até ficar essa pasta aqui, ó. Ó, ó como que ela fica, ó. Ó. Tá vendo? Ela fica assim. Aí vocês esfrega, esfregou, deixa agir no rosto por 10 minutinhos. E daqui 10 minutinhos eu volto com vocês novamente. Meus amores, voltei. Olha o resultado da máscara de café, gente. Olha isso. Tá um brilho essa pele que olha, vou te contar, hein? E é isso aí. Se vocês gostaram, deixa o likezinho aí, se inscreva no canal, aperte o sininho para tu receber todas as notificações dos vídeos assim que eu posto aqui. E é isso aí. Beijinhos.